O Vale do Caí é responsável por quase 80% da produção estadual de bergamotas no Rio Grande do Sul. E essa fruta, que é muito saudável, está em plena colheita. Além dela in natura, existem várias formas de consumir a fruta. E uma opção é fazer um pastelzinho assado com recheio de creme de bergamota. A receita é da dona Regina, moradora do Vale do Caí. Música Para fazer o pastel de bergamota, são necessários os seguintes ingredientes: para o recheio, suco de 8 bergamotas, 1 xícara de açúcar e 6 colheres de sopa de amido de milho. E para a massa, são necessários 300 gramas de nata, 1 ovo, 1 colher de sopa de fermento químico, uma pitada de sal e 500 gramas de farinha de trigo. E a produtora Maria Regina da Silveira, quem vai nos ensinar a fazer o pastel de bergamota. Vamos lá, Regina? Vamos lá. Então, vamos iniciar pelo suco da, da bergamota. Vamos uh, cortar umas oito bergamotas. Vamos espremer. Então, Regina, agora nós vamos preparar o amido de milho para levar junto com o suco da bergamota para fazer o creme, é isso? Sim, isso. Então, eu vou usar amido de milho com um pouco de água, misturar bem. depois será misturado com o suco já fervendo então vamos acender o fogo colocar o suco junta uma colher uma xícara de açúcar mexendo bem. E antes de iniciar fervura, coloca-se o amido de milho para engrossar, deixando ferver bem até engrossar. Já está levantando fervura, deixar ferver um pouquinho, então pode desligar e deixar esfriar. Bom, o creme agora já está pronto, já esfriou. Olha a textura que ele ficou, precisa ficar bem consistente para rechear os pastéis. Agora nós vamos reservar, né, Regina o creme que foi feito Sim. e já esfriou e vamos passar a fazer a massa. Isso. Para a massa o que que a gente precisa? Nós vamos usar um pote de nata, usar uma pitadinha de sal, um ovo, uma colher de Fermento químico. Mexer bem. Regina, a nata é o diferencial dessa massa. Por que você que está usando nata? Porque ele é um pastel assado, ele fica uma massa bem leve, bem suave, com sabor diferente, diferenciado. Então, por isso que ele é usado, uma massa bem, pode ver ela vai... vocês vão sentir depois o gosto, na hora de provar, que ele é uma massa super leve e bem bem um sabor bem agradável. Então, acho que o pastel assado é uma dica colocar. Sim, a massa porque senão que vai deixar a massa. a massa bem macia bem também. Macia. também. Vamos lá. Então, vamos colocar a farinha para dar ponto na massa. Mais ou menos umas 500 gramas. A massa tem que ser bem firmezinha também. Depois tem que botar a mão na massa mesmo, tem que salvar a mão. Esse é o ponto da massa ó, bem firmezinho bem sovadinho e logo em seguida então vamos usar o famoso rolo para abrir essa massa sempre usar um pouco de farinha para ficar melhor para abrir a massa tem que ficar bem fininha né Regina Isso bem fininha senão o pastel fica muita massa. Ele fica bem gostoso com a massa mais fininha. Já está pronta a textura dela. Usamos um copo, cada um usa como quiser, o tamanho do pastel, se quiser o maior ou menor, cada um faz o seu gosto. Esse tamanho aqui que eu estou fazendo, fica um pastel pequeno, ele dá em torno de 50 pastéis. Então, agora com o creme já frio. Que estava reservado, a Regina vai é, rechear os pastéis, os Pastéis fechar bem fechadinho pro creme, porque o creme na hora que vai para o forno, ele vai dar uma leve, vai esquentar também, ele não vai ficar com a mesma textura no forno, é, a tendência é derreter, um, derreter um, pouquinho, um, pouquinho. um pouquinho, então ele tem, por isso que ele tem que ser bem firme e o pastel bem fechadinho para não sair o creme para fora depois do pastel. A forma, gente, para colocar os pastéis, a forma tem que ser untada, né, Regina? Isso, não, ele gruda no fundo e depois quando vai tirar o pastel, ele fura embaixo que a massa é bem macia depois. E aí perde todo o recheio, perde. Ah, perde o recheio com certeza. Então vou colocar isso aqui. Não muito juntinho para eles não grudarem. E também vamos pincelar ele, então o pastel com ovo batido que já está pronto aqui, batidinho o um ovo. Para ele ficar com uma cor bem bonita agora vai para o forno então que já está aquecido 180 graus e daqui uns 15 20 minutinhos já podemos degustar o pastel vai estar prontinho e agora para experimentar os pastéis eu estou aqui com a equipe regional da Imatéria a dona Alice. Vamos ver gente como é que ficaram. E esses pastéis também foram usados, então, para a abertura da safra de Citos 2016, aqui em nosso município, que fez um grande sucesso, na né, Everaldo? É verdade. Vamos ver se esse sucesso se confirma, então. Vamos lá, gente. Vamos lá, Pietra. Experimenta um. A avó da Alice. Everaldo. Também gostoso. Aprovou, ficou muito gostoso. gostoso. Muito bom. Muito tá bom, muito Pietra. Bom. Tá bom, tá bom. É teu? tá aprovado? Não vamos lá, gente, vamos só fazer em casa e degustar e aproveitar a safra de citros que tá a todo vapor no Rio Grande do Sul. Você pode rever as nossas reportagens através do nosso canal no YouTube. Acesse youtube.com.br. E pode também mandar um recado para a gente através das redes sociais da Ematéria RS ou através do endereço. Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727 Porto Alegre RS. O CEP é 90150-053. E o e-mail é rgrural.emater.che.br. O Rio Grande Rural dessa semana fica por aqui. Muito obrigada pela companhia de sempre e até o próximo programa. Tchau, pessoal!